A intenção aqui foi completar uma rede e hoje estamos entregando ao mercado um hotel de categoria econômica bem estruturado. Tem todo o conforto de um hotel compacto, que vai dar a oportunidade das pessoas se hospedarem bem. É ter hotéis à escolha do hóspede. A linha econômica é uma tendência de mercado. Os apartamentos ficaram bem instalados, foi feito um mobiliário bem adequado, as janelas são acústicas. O hóspede que ficar neste hotel vai ter um conforto muito bom. E faltava aqui no centro um hotel que atendesse a uma demanda existente. Rede Panorama de Hotéis, a nossa bandeira é você.